Os caralhinhos, tem o pé pra ser vozinha! Tá parecido de moleque, é pra ser o caralhinho, moleque, vem ser o dos náticos, não? Tá falando MC agora, moleque. Tá, graça, o pé é vozinho, tem valada, tá, para, peraí, tem que botar a felicidade, moleque. Deixa eu ter o pé bila aí, moleque. Pode, ué, toma. Dá os barulhinhos, aqui. Tá até extra pronto, tá até mais pra você ir, vai, ó. Vem, pedido, ó.